Serra Romeu Alfa. Serra Romeu Alfa, chame sua remarca, 133, decimal 35. 3335, boa. Bravo, tranquilo, com o projeto 1272, zero grau, com medo da mãe. Tudo, Bravo. Dom Remarte, boa tarde, Papa Romeu, Serra Romeu Alfa, Superior Sul. Serra Romeu Alfa, pista 1272024. Contrata a mesa Abril Alfa. Informação de tráfego, direção oposta, o que é?
está próximo do Traverso da Abril, não sinal para a pouso da 1-2. O Papa Romeo Serra Romeo Alfa, informação de tráfego em direção contrária. É um Força Aérea Bandeirante. Está passando agora o Holiday em direção contrária, com dois. Contrária, com dois peruíros. Fica atento ao Alfa, está no Traverso da Abril visual. Gente, mantenha a aproximação. Serra Romeo Alfa por avistado, Thank you.